coisas muito legais. Forró em plena época de micareta, com a cidade de Tobias Barreto, a sede das meninas das pernas mais grossas do país. E o povoado, primeira vez, débito é débito, a gente tinha que pagar. Beleza, irmão? Desde o ano passado que a gente tinha prometido ao nosso parceiro Renan Castro que viríamos aqui ao povoado de Montes Coelhos, que fica a 30 e poucos quilômetros da cidade de Tobias Barreto. Festa bacana, forró. Já viram que a condição hoje vai ser boa, né? Confere aí, pai, tem muita coisa boa. Depois da favorita do Brasil, eu fiquei lá na frente curtindo, porque eu gostei do som do cara. Pica-pau forrozeiro, beleza, irmão? Beleza, primeiramente, eu queria que você contasse o porquê do nome Pica-pau forrozeiro, claro, né? Pica-pau é que nem foi aquela história. Pica-pau, eu tinha o cabelo vermelho. É mesmo? Tinha o cabelo vermelho, muito louco. Esticadão. Esticadão. Aí um colega foi, pica-pau. Por que pica-pau? Porque parece um pica-pau. Aí a minha levada é forró, eu coloquei pica-pau forrozeiro. Aí, graças a Deus, tá dando tudo certo. Já é o segundo ano aqui no Forró dos Coelhos, junto com o nosso amigo Renan. Quero agradecer. Segundo ano também sendo entrevistado por vocês. Quero agradecer a toda a galera. Que bom demais. Quebra-galho, como disse a vocês, está aqui por causa de um culpado, né, obviamente. Grande Renan Castro, meu irmão, promessa é dívida e promessa cumprida. Graças a Deus estamos aqui no povoado Montes Coelhos. Facinho, facinho de achar, disseram que aquele problema, isso aqui é mentira, viu? Fácil acesso, tudo bonitinho e tudo muito organizado. Já curtimos o show de Zezinho da Ema e a favorita do Brasil. Já curtimos o show de Alma Gema ainda não, mentira, de Pica-Pau Forrozeiro. Alma Gema vai começar agora, ainda tem unha pintada. Eu queria que você dissesse pra gente o seguinte, parceiro. Fala um pouco sobre o povoado, porque você é um dos caras que mais defende a história aqui do povoado Montes Coelhos. Isso aí, Revinho, eu defendo mesmo porque é o meu lugar, esse lugar eu amo mesmo. Não é à toa que eu realizo esse evento, porque eu gosto mesmo desse povoado. Esse povoado, é como diz, quero sair do povoado, mas o povoado não sai do coração. Mas também na saída daqui vai ser muito difícil. O povoado tem mais de 80 anos de história e esse evento era realizado pela ex-vereadora Maria Vital. 43 anos realizado por Maria Vital. Caramba. 43 anos não é tradicionalista. Tradicional. E o ano passado ela passou para mim o evento, onde a gente abrangiu mais ainda, cresceu o evento mais ainda, trazendo forró dos balas. E esse ano a gente inovou mais ainda, com mais atrações de gosto da galera de toda a região. Todo o público a gente chamou esse ano. Curtindo o canal elétrico, é o seguinte, meu irmão, vocês já curtiram Pica-Pau Forrozeiro? Pica-Pau eu achei que era só por causa do nariz dele, mas não é não. O cara joga duro, viu? Desce a madeira mesmo. Zezinho da Ema, meu conterrâneo, Jeremoabo, Canuço, toda a região da Bahia. Parabéns, o Renan, filma esse nojento aqui, pô, paguei ele aí. Daqui a pouco a gente conversa com esse menino e trouxe essa grande banda. E agora a Alma Gema, disseram que eu tô perseguindo vocês. Revinho, a Alma Gema toda semana tá no canal elétrico. Graças a Deus, é sinal que o trabalho está dando resultado, né, querido? Maravilha, a gente só tem a agradecer em nome de toda a banda Alma Gêmea, o carinho de todo o pessoal do Sergipe. Eu gostei da história do Coelho, porque tinha das antigas, isso era a época de Malhação, quando eu tinha 18 anos, deve ter uns 300 anos, mais ou menos. Tinha uma história de ir ali para Moita matar um coelho. Não sei se você já ouviu isso. Talvez não, né, porque você tem só 19 anos e tal. Mas enfim, o matar o coelho era a gente pegar uma gatinha e chegar junto. Seu objetivo hoje, além de acabar com os corações dos coelhenses, é o que, meu amor? O objetivo hoje é a gente cantar muito forró, repertório novo vai estourado pra galera. Vamos mandar ver. Mandar ver no coelho também, não? Não, mandar ver em casa só. Olha o medo que essa pessoa tem, grande torcedor. Irmão, tamo junto. Eu gosto de você porque você não tem papa na língua, não. É casado também, todos aqui são casados, todos. Vocês fãs, desistam. Todos casados.
Mas esse aqui, casado, mas ainda assim manda a real. Todo mundo sabe que a Alma Gêmea é sucesso, não só no interior, mas o estado de Sergipe todo comprou a ideia, a Alma Gêmea. Tá pra namorar também no show, papai? Mas com certeza a gente tem uma brechazinha devagarinha, né? Olha, minha esposa tá em casa, me desculpa, viu? Mas é, infelizmente é isso. A gente tem que falar a verdade. De vez em quando, não só o artista que tá no palco e o público que tá lá, doido pra arrumar uma namorada lá nos bastidores, com certeza, né? Então a gente tá muito feliz por estar aí participando dessa grande festa aqui no Montes Coelho, pela primeira vez a Alma Gêmea, e participar desse canal elétrico não é, diferente. É sempre em todos os locais, em todos os eventos, fazendo essa grande cobertura, e você é o cara dos meus, viu? Grande, o cara descontraído, só faz só alegria pra rapaziada. Galerinha que está curtindo o canal elétrico, é o seguinte: a festa só é legal quando você tem apoio e patrocinadores e pessoas que acreditam no projeto. Estamos aqui com a galera da Ceará Importes, Ceará e sua esposa, eu ia dizer belíssima, mas para você me dar um tapa era 2 minutos, né? Então fala pra gente o quanto é importante apoiar eventos, independente de ser na capital ou no interior. Nós, como somos daqui do interior, né, temos a loja lá na capital, nós valorizamos aqui o povoado Montes Coelho, foi de onde nós saímos, e que é uma festa tradicional e é belíssima, e a cada ano melhora, né? E agora com a organização do Reinan, cada ano que passa fica melhor, então é importantíssimo valorizar essa festa. Galera, Reinan Castro liberou e a galera do Montes Coelhos liberou. Eu não podia estar em tu mesma rede sem falar com você, né, meu irmão? Meu cara. Esse rapaz não é meu amigo, não é meu contratante, é um irmão que, graças a Deus, o mundo do evento me deu. Eu não vou nem fazer propaganda do Formiguinha, porque o Formiguinha, dia 29 de novembro, não tá mais estourado, não cabe ninguém. Não é isso, meu preto? Graças a Deus. Vitor e Léo, pelo amor de Deus, velho. Você esculambou, porra. Vamos lá, Vitor e Léo, Saulo, Parangolé, La Fúria e Loirando Forró. Tá todo mundo convidado. E você sabe, né? Fala. Ei, fala você. Isso da coisa você já sabe, né? A galera tá toda lá. Repita, é Vitor e Léo. Vitor e Léo. Vitor e Léo, que não toca todo dia em qualquer bodega, não, pô. Tem mais direito. É, Vitor e Léo tem mais ou menos uns 7 anos que tocou em Sergipe. Olha o seguinte, o Quebra Galho veio avisar pra vocês que Monte Coelho, meu irmão, é Tobias Barreto. E Tobias Barreto tem mulher linda e homem doido. Psicopata, quebre! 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 Ele acha que tá matando a pau. Você ficaria com esse rapaz, não? Ficaria. É tanto. Eu sou casada. É doido, não é doido? Pagodão de Tobias. É? Pagodão de Tobias. Vai, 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 vai. Só zoada. É muita feiura, velho. Boa noite. Tudo bem? Você sabe que eu não ia deixar de entrevistar você jamais, né? Tudo bem? Tudo. Faz comigo agora de ladinho, assim, é tão... É, né, menos formal, né? Tudo bom? Tá! Canal elétrico! Beleza? O pessoal grita, né? Meu amor, deixa eu te perguntar uma coisa. Você, eu observei você a noite inteira, né? Claro, não é só porque você é bonita e nem porque eu conheço você. É que você tá com a mãozinha no bolsinho. Você tá triste, tá com sono, tá cansada. Qual foi? Querendo ir embora. Querendo ir embora?
Você quer que eu lhe leve? Não, obrigada. Não, você vai com suas próprias aí perninhas. Você tá gravando essas perguntas? Tá ali, aquela luzinha vermelha. Pode mandar ele desligar. Aquela luzinha vermelha é porque tá gravando. Se você quiser conversar comigo, pode conversar, manda ele desligar. Ah, é? Pode mandar. Então pronto, galera, faz o seguinte. Desliga a câmera, desliga a luz, por favor, a luz. Porque o papo agora é entre nós dois, entendeu? Tchau. Tchau, coelho. Tchau. Última atração da noite, galera, mas não menos importante. Grande unha pintada, mesmo esse cara conhecido em toda a região. E pra mim é uma satisfação enorme poder entrevistá-lo. Unha pintada, primeiro eu queria ver as unhas, né? Porque, né? É impossível falar com você e não olhar as unhas. Verdade, é pintadinha mesmo, de preto mesmo, né? Só preto. Me conte, qual é a inspiração? Assim, desde quando eu estudava, muito tempo, eu já pintava minhas unhas, a galera tirava onda. Meu nome é Aldiran. Aldiran? É, nem combina com música. É, é. Tá bonito. Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Aí a galera começou a me chamar de unha pintada pra lá, unha pintada pra cá, o negócio pegou. Eu comecei a cantar e agora, graças a Deus, deu certo. Caiu na boca da galera. Em nome de Jesus, já deu certo. Hey, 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 hey.